Em Santa Inês, durante o mês de agosto, a Coordenação Municipal de Vacinação está oferecendo à comunidade três tipos de imunização. As doses estão disponíveis nas unidades básicas de saúde. Uma das vacinas previne contra a meningite ACWY, que foi incluída pela primeira vez na programação anual de vacinação e é voltada para quem tem idade entre 11 e 12 anos. Essa vacina ela foi incluída esse ano de 2020. No ano até 2019, a gente vacinava esses adolescentes com a vacina meningo C. A partir de 2020, veio a substituição dessa meningo C para a vacina ACWY, que é uma vacina mais completa, né, que abrange o maior número de doenças causadas pela meningite. Então, a gente chama a atenção dos pais e desses adolescentes para vacinar contra a meningite. Em todas as unidades de saúde, essa vacina ela está disponível. Lembrando que a idade para essa vacina da meningite do adolescente é somente os adolescentes de 11 e 12 anos. Em todas as unidades está disponível e, se possível, procurar sempre o período da tarde para vacinação de adolescente. Outra vacina que também está disponível nas unidades de saúde é a que previne contra o HPV. O público-alvo são crianças e adolescentes, sendo meninas de 9 a 14 anos de idade e os meninos de 11 a 14 anos. A vacina do HPV ela já está inclusa já desde 2014 no nosso calendário, ela já é uma rotina para a gente. Só que a gente chama a atenção do pai, porque às vezes esse pai, essa mãe, o cuidador, ele fica mais atento à vacina na infância. E quando essa criança se torna um adolescente, essas vacinas acabam ficando um pouco esquecidas. E a vacina da meningite, como também a do HPV, é dessa população de adolescentes que a gente precisa ter um maior cuidado, né? Já nas meninas, o HPV é na idade de 9 a 14 anos. E nos meninos é de 11 a 14. Andréia Fontinelli, coordenadora de imunização, lembra também que a campanha de vacinação contra o sarampo segue até o dia 31 de agosto, para pessoas de 20 a 49 anos. A gente encerra já no final deste mês a campanha do sarampo e a gente faz de novo esse convite para quem ainda não vacinou, que a campanha começou em março, quem ainda não vacinou nesse período, que procure a unidade de saúde para vacinar contra o sarampo, de 20 a 49 anos de idade.